Vamos, bom dia. Ei. Quem tá no celular, procure Tia Zênia que ela vai começar e desliguem os microfones. Olha, gente, vamos começar sentado, tá? Pega a tua linha. Estão me escutando bem? Sim. Pega a tua linha, certo? Dá uma enroladinha nela, ó. Enrola, vou esperar vocês fazerem tudo. Enrola a toalhinha. Pronto. Deixa aqui. Quando terminar de enrolar, me diz. Terminei. Pronto. Ó, agora, ó. Estira a toalhinha. E fica. É, subiu a toalhinha. Deixa lá em cima, viu? Bora, deixa lá em cima. Estira os braços. Isso. Vai agora pro ladinho, ó. Conta até 10. Vai voltando devagar. Desce embaixo. Ó aqui, ó, a inspiração. Vai soltando o ar. Aí agora vai subir de novo. Isso. E vai pro lado. Devagarzinho, tá? Pra gente acordar. E conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voltou. Inspirou. Vamos lá. E solta. Ok? Aí agora, ó. Girou e vem pra cabeça. Girou e vem pra cabecinha, ó. Aqui, ó. Vem por trás. Solta o ar. Vem até o joelho, ó. Até o joelho. E vem até atrás da nuca, ó. Aqui, ó. Vou fazer de costas pra vocês verem, ó. Vem. E volta. Certo? E aqui, ó. Inspirou. Solta aqui atrás da nuca. Inspirou. Deixa no joelho, certo? Inspirou, vai. Para na nuca. Inspirou, vai parar lá no joelho. Vamos lá. Agora, sem eu falar, nós vamos fazer o movimento bem calminho, bem concentrado. Com a inspiração bem legal. Como que tá fazendo? Isso. Parou lá no joelho. Inspira. E vai agora. Inspirou e sobe. Parou na nuca. Fica, ó. Fica aqui. Inspira. Ok? Agora eu vou inspirar. E quando chegar no joelho, eu vou prender a inspiração. Não vou soltar, tá certo? Depois é que eu solto, ó. Deixa eu fazer primeiro. Inspirei. Desci e prendi o ar e conto. 1, 2, 3, 4. Depois de 4, eu solto. Vamos lá? Na nuca. Inspirou. E prende. 1, 2, 3, 4. E solta. Agora vai descer, viu? Ó. Agora eu vou fazer, ó. Na nuca.
inspirou e solta a tela no chão. E volta. Agora vamos usar mais amplitude do movimento, certo? Nuca, inspira e solta o ar. Fica lá no chão. Isso, dá uma alongada na coluna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Inspirou devagarzinho. E solta. Continua fazendo. Agora eu vou ver vocês fazendo, vai. Inspira, deixa na nuca. Inspira, vai, Fábio. E desce lá no chão, vai. Desce lá no chão e fica lá alongado. Ficou alongado. Marina tá fazendo. Ok. Vai mais uma comigo, ó. Inspirou. E solta. Fica lá no chão. Subiu devagar. Agora, ó. Dá uma enroladinha na toalha. Isso. Eu vou virar pro lado, ó. Puxo bem a toalha, viu? Pra alongar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Voltou, ó. Inspira. Solta o ar embaixo. Sobe devagarzinho. E puxa pro lado, ó. Puxa pro lado. Fica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Inspirou. E solta o ar descendo, vai. E fica lá nessa posição. Eu quero ver quem tá fazendo. Isso aí. Agora, ó, deixou na nuca, certo? Puxa, ó, virou pro lado. Solta o ar. Virou pro outro. Isso. Agora eu vou fazer, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fica em pé agora um pouquinho. Né? Ó. Vou colocar agora. Agora fica em pé. Vou colocar a toalhinha no chão. Dá pra ver a minha? Tá dando pra ver a minha toalhinha? Não. Não? Não. E agora? Dá pra ver? Não. Dá não? Peraí que vai dar agora. Assim, dá pra ver? Também não. E agora? Não. Agora sim. Agora. Pronto. Pronto. Agora tá bom, Zênia. Vamos lá? Fica em pé. Eu tô vendo o povo sentado. Eu quero a toalhinha no chão. E vamos sentadinho. Oi, pezinho. Vamos fazer só salto, ó. Frente e trás. Frente e trás, certo? Nós vamos fazer 10. E vamos descansar, certo? Ó, preparados? Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá. Isso, muito bem. Elbinha, vamos se arriscar nos pulinhos, Elbinha. Faz 10, descansa.
Isso, descansou. Ó, de novo, viu? Vamos fazer 3 séries de cada. Vamos lá, preparados? Vamos lá, de novo, o mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá. Faz agora vocês. Shirley, quando eu estiver fazendo com eles, bata um print. Ok. Descansa. Descansa agora. Tem que ajeitar uma deada para poder dar, certo? Prepara para fazer mais 10. Agora vocês vão fazer só, viu? Conta também. Cada um conta o seu, alto, para me escutar. Preparou? Já. Abra os microfones. Eu tô com o Gabi inteiro aqui no chão. 2, 3. Preparou? Já. 5, 6. Aê. 7, 8, 9, Está terminou. Tem um papai acompanhando, dando pra moral. Mas também. Eu terminei, mas estou quebrado. Isso, já. Descansou. Descansa essa primeira série. Eu tô vocês já estão se quebrando tão novo. Não é, né? Eu. Não. Descansa. Descansa os ossinhos dos veinhos. Das veinhas. Isso. Ó, agora, gente, a toalhinha tava assim, vou colocar agora aqui, ó, no comprimento, certo? Não. O travesseiro era disso, agora que é mesmo. Deixa a toalhinha lá. E agora gênia? Nós vamos fazer, ó. Assim, Bia. E a gênia? Oi. Eu posso rapidinho beber água, por favor? Pode, vá. Vai, eu espero. Eu já tô sem a garrafinha. E eu posso beber água? De recreação, todo mundo lembra de estar com a garrafinha. Igual quando vocês estão lá na escola. A garrafinha perto de água, né? Pra não perder tempo. É. Aí não dá pra ver sua tela, tia. Aí já deu uns pulinhos, né? Aí já pronto, tia. Pode começar. Agora tá vendo? Pode. Tá vendo minha toalha? Nós vamos fazer. Gostando de ver, lateral, viu? Eu vou fazer, vocês fazem depois, tá? Dois. Pode passar da toalha. Enquanto a toalha bem grande. Vai e volta. Eu vou pegar a toalha. Chega. Ok? Bom dia. Oi. Eu não tô vendo você aqui no meu. Tá não? Por quê? Eu tô procurando. Eu saí pra procurar e não achei. Tô tentando ver aqui.
Vá passando a tela, que eu acho que aí. Quando vocês quiserem ver Tia Zena, é só ela. É só você dar dois cliques nela. É, você pode dar dois cliques quando você achar a Tia Zena, que fica aparecendo só ela para você. Achou? Não, pelo menos eu consegui. Pronto, gente. Achei. Pronto. Sim. Começou na toalhinha, eu vou pular na lateral, certo? A perninha junta. Lado, lado. Pode passar na toalha. Lado, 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 lado. E volta. Lado. Okay. Igual os goleiros. Podem fazer. Vamos fazer várias vezes. E aí, Samuel? O Tiago vai até que horas? Falta bem pouquinho. Já estão cansados? Ah, filho, é o que a gente está fazendo. Que horas já são aí no seu? Estravou, Samuel. Você está vendo direitinho, Samuel, agora? Vai. Tá, preguiça. Tia. Bora, Samuel. Ô, tia. Oi. Eu tô fazendo direito? Tá, sim. Cansou já, vamos à segunda série, viu? Ó, o mesmo. Bora. Para. Vai, lateral, vai. E volta. Léo, vai. Não é ruim, não. Não, mas é que a mãe tá fazendo, vai. Eu acho que eu já não vou nem andar, viu, meu irmão? Quem é que tá dizendo isso? Eu, Kaique, é? Eu não tô vendo, não. Quem é? É Rian Kaique, é que tá dizendo que não vai andar? É. É Rian, é? É o veinho. O veinho de titia. Já morri. Rian, bota Ravi pra fazer aí com você, Rian. Vixe, meu irmão, se Ravi tivesse aqui, Ravi tava canalhando. Ravi tava só brincando aqui comigo. Isso, descansou? Sim. Vocês estão fazendo? Eu tô. Pronto, vamos fazer o último, certo? Estão fazendo. 3 minutos, hein? Esse. Bora que já tá perto de terminar. Vai, 1, 2. E volta. Vai. 3. Vou até me escutar, eu não tô vendo como eu vou fazer exercício. Não tinha zero. 2 minutinhos, Zênia, pra terminar. Certo! Bem-vindo! Vamos ligar agora. Larinha tá fazendo, sua mãe fez. É, para fazer de novo? Não, terminou esse. Vamos fazer agora. Quando todo mundo terminar, me avisa. Terminei. Eu acabei, pá. Oi, tá vindo. Tá sentado, não tá pulando, não, Tavinho. Ora, eu já acabei, Tia. Eu já acabei. Bora alongar. Puxa a cordinha, ó. Faz de conta que tem uma cordinha aqui, eu tô puxando. Puxa.
Puxa! Olha a mãozinha. Ah. Tirou a palminha da mão, ó. Não sei. Abriu. Bem muito. Inspirou. Abraça. O abraço virtual da galera aí. Ai, que saudade. Só em cima, ó. Desceu. Maria. Na frente. E volta. Vamos relaxar agora. Samuel. Tirou. Agora, ó. Só o pezinho, ó. Solta. Pra relaxar, as tensões. O outro. Vai. E ok. Valeu, galera. Tchau. Tchau. Gente. Tia Zênia. Vocês vão juntando aí. Garrafa de refrigerante. Garrafa de material de limpeza. Certo? Tchau. De desinfetante, de amaciante. Deixa a tia falar. Tudo que vocês tiverem aí. Não deixa a mamãe jogar no lixo, não. Lava a garrafinha e guarde, porque nas próximas aulas a gente pode usar, tá bom? Junte um par de meia velho. Tem que fazer a bolinha para a próxima aula a gente usar, tá ok? Tá certo. Tchau. Tem muita garrafa. E pronto. Quem tem cone usa cone, quem tem garrafa usa garrafa. O que tiver. Certo? Já pode ir. Pode, já terminou. Pronto, gente. Tchau. À tarde tem aula de inglês pro quarto ano, viu?